Todo mundo perguntava, até mesmo concorrente, uns amigos, outro pessoal, e aí, como é que é o caminhão? O caminhão é bom mesmo, tal. E aí só ficava assim, ó, vocês vão surpreender com o caminhão. Caminhão é tudo e mais um pouco, vocês estão pensando aí. Máximo primeira. O cliente foi convidado para ser parte do desenvolvimento. Então, a própria fábrica começou também a ir a esses clientes e a ouvir os clientes. Então, a fábrica começou a tomar essa ação, a rede teria que se transformar profissionalmente. Então, nós investimos muito em treinamento de como fazer, como ouvir, como ser técnico e comercial ao mesmo tempo para poder oferecer a melhor solução. E isso é um processo. Isso, eu diria que nós estamos muito melhores do que há um ano atrás e estaremos ainda melhores daqui a um ano, porque isso, à medida que você vai ganhando, eu chamo de ganhando couro, né? O seu couro vai ganhando mais força. Você, só de olhar aquela frota, só de conversar com o motorista, você já sabe que produto e como oferecer e como atender esse cliente. Ninguém melhor que o nosso cliente, que entende muito do transporte, muito de caminhões, conhece todas as marcas, nós precisamos deles para poder desenvolver da forma correta o nosso produto. Seria muito importante para a Iveco trazer um produto adequado e que fizesse sentido ele ter e desejar o nosso produto também no futuro. Os próprios clientes já começam a reconhecer a eficiência desse produto e entendem que esse produto é um produto de maior valor. Né? E começam a fazer a compra desse veículo. Né? Então, tudo se resume, no final, ao que você está usando. Né? Seja para qualquer coisa. Não interessa a quantidade de horas, não interessa o investimento que foi feito, não interessa a quantidade de gente, não interessa o tempo. Interessa que eu estou tendo uma experiência. A mudança da cultura veio de cima para baixo. Né? A Iveco veio trazendo por departamento o que seria necessário para a gente adequar a nossa estrutura para melhorar a venda de SUV. Desde o início, a Iveco fez um trabalho bem bacana. Antes, logicamente, do lançamento do caminhão, ela veio treinando a equipe, ela veio mostrando o que seria o caminhão, ela veio mostrando as diferenças que aconteceriam e como a gente teria que se preparar para isso. Que a gente busca no caminhão ideal? Ele tem que trazer economia de combustível, de manutenção, isso é uma ferramenta que te dê um bom custo-benefício e também dê segurança e conforto para o motorista. Lógico que a gente avalia vários setores, várias situações, né? Desempenho, segurança, economia, manutenção. E depois a valorização. Hoje eu vejo que a Iveco entrega conforto, manutenção, pelo menos aquilo que a linha S, eles estão muito preocupados. E o consumo dele tá dentro do que nos foi informado. O grande problema do Iveco era exatamente a economia no combustível. Ele gastava um pouquinho mais. Existe um rótulo ali de que o caminhão ele não era tão econômico. Mas aí, para poder tirar o achismo, vamos fazer o teste. E aí, surpreendemos com o resultado dele. A questão da economia, como eu estou te falando, foi bem impactante. Foi um fator que pesou muito na questão de fazer essa aquisição desses 120 veículos. Aos poucos, essa parte do consumo, principalmente, está melhorando. Mas já de cara, a gente já fazendo a primeira viagem, a gente já tem uma expectativa. O que você vinha criando, a expectativa em cima disso, já é boa. Porque ele já tá equiparado às outras marcas, né? Na verdade, é uma evolução, é mais ou menos de uns 15% na economia, né? Vários fatores melhoraram, né? Principalmente a questão da parte
a parte rodante dele, né? Parte de molas, balanceiros e tirantes. Esse caminhão já está com 100 mil km, né? Que a gente falou, então até agora não tivemos problema, né? Com essa nova máquina que está aí, né? É assim, eu particularmente, nesse pequeno período que nós estamos com ele, está me agradando muito. Ah, eu gosto tudo. É porque ele é bruto, né? Para barro, ele não fica em lugar nenhum, né? É um caminhão muito bom. Serra, seja de asfalto ou de chão, eu já testei ele, é muito bom para isso e ele não fica pulando de marcha. E nem descida também, você pode programar aqui a marcha nele e você não precisa nem pisar o pé no freio. O chão ele é muito bom também, muito bom mesmo. Eu pude notar as primeiras viagens que eu fiz com ele, estrada de chão, muito bom mesmo, ótimo. Tem que queixar até agora não. Média, nossa, melhor pra caramba, viu? Difícil eu trocar um Iveco por um outro caminhão hoje. É difícil. É um caminhão que a gente pode acreditar. Um veículo que a gente pode confiar. Um caminhão que vai trazer um resultado positivo. Tanto em conforto e segurança para o motorista, economia. E eu tiro o chapéu, porque ficou um caminhão, daquele caminhão que chega chegando. Que a gente fala, o caminhão chega e rouba a cena. O que, que eu vi na linha S? É o cuidado que a Iveco teve para desenvolver esse caminhão. A preocupação que eles tinham de lançar um caminhão no mercado e atender a demanda nossa. E graças a Deus estão rodando 100%, estão dentro da expectativa do que eles nos passaram, né? Um caminhão bem tecnológico, muitas inovações. Você vê que ele veio para brigar de frente. Ah, tá deixando a desejar num item ou em outro? Não. Ele veio para brigar de frente com todos os demais. Tá dando resultado, tá entregando disponibilidade, né? Como é 24 horas, a gente não pode perder tempo com manutenção, entendeu? E estamos ampliando a frota agora. E a gente foi até surpreendido da questão desse atendimento especial que a Iveco nos proporcionou. Um pós-venda muito, assim, atencioso, nos atendendo dentro do que a gente está necessitando. Eles já vieram num ambiente se preparando já para esse lançamento desse veículo, então já conseguem atender melhor. Graças a Deus, o que a gente precisa, a gente tem atendimento rápido e na hora. Hoje, ele está batendo os demais. Eu sempre falo o seguinte, você compra um produto, a tendência é você voltar naquele mesmo produto se você está satisfazendo, certo? Como ele está me atendendo, o que eu fiz? Eu voltei a comprar. Quem adquiriu o caminhão vai ficar satisfeito, assim como nós ficamos, e só tem a ganhar. E como eu falei, é um caminhão que veio para poder trazer algo diferente do que a gente já tem costume de ver no mercado aí. Nós acreditamos muito no produto, a confiança nossa na marca e nesse produto é uma coisa assim absurda. A gente sabe que é um produto que veio para entregar, veio para revolucionar e veio para colocar a Iveco no lugar que ela merece estar, no protagonismo, disputando a ponta. A marca se reinventou, a marca ouviu os clientes e a marca se desenvolveu. Hoje a gente tem uma rede de concessionárias forte, presença em todos os estados da federação e principalmente com a marca realmente enxergando aquilo que o cliente precisa. Eu diria que agora nós estamos na terceira camada. Clientes que nunca tiveram produto Iveco e que estão comprando uma unidade, duas unidades e falam, deixa eu ver o que é isso, porque as pessoas estão falando. E numa frota de 400 veículos pesados, você colocar um não faz muito... Não faz muito barulho, mas quando esse veículo chega, quando chama os motoristas, quando dá o treinamento, quando fala de telemetria, quando fala do celular do motorista, o que esse celular faz, os motoristas falam, eu quero esse caminhão. Com isso a gente consegue atender os clientes de uma forma diferenciada, tratar... Criar esse relacionamento tanto com o motorista que chega na oficina, quanto com o empresário que chega que quer adquirir ou um produto Iveco, um caminhão, um plano de manutenção, uma peça. A grande missão agora é consolidar nossa posição nesse mercado, realmente mostrar que nós estamos no mesmo patamar que outros concorrentes líderes de mercado, e esse é um trabalho que ele não para. É a oportunidade da Iveco no mercado, de chegar no patamar que ela sempre mereceu. A Iveco com S-Way, eu acredito, é a próxima líder de mercado.
A Iveco sempre busca a criação de novos caminhos. Isso a gente conseguiu fazer de maneira muito exitosa e eu fico muito feliz de ter... de estar tendo êxito nesse processo, né? Porque a empresa, ela caminha cada vez mais para níveis de superação e de atendimento de objetivos cada vez melhores, né? A gente tem muito claro o nosso potencial, o nosso lema. Nós somos humildes, mas não temos nenhum receio, né, do que nos espera, da concorrência e tudo mais. Trabalhamos muito para isso. A gente está trabalhando muito forte para buscar a liderança de mercado no Brasil. Sabemos que não é fácil, mas temos todos os elementos, todos os ingredientes, partindo principalmente das pessoas, dos profissionais, dos produtos, da nossa excelente rede de concessionários, os processos que nós estamos implementando aqui são processos de primeiríssima categoria. Isso é um grande diferencial nosso e por isso nós acreditamos muito que nós vamos chegar lá. A gente precisava concretizar toda a estratégia de lançamento, a estratégia de oferta de portfólio, né? E tudo em tempos recordes, né? Porque o grande objetivo nosso era ter um grande lançamento do Esso ali no final do ano, próximo da Fenatran, mas vamos dizer assim, o grande momento do Esso seria realmente na Fenatran. A partir do momento que a gente está lançando o melhor caminhão da história da Iveco, a gente precisa fazer a melhor comunicação da história da Iveco. Esse caminhão é um marco para a gente e é um marco para o mercado também. Nós vamos fazer o lançamento dele no meio de todos os outros, inclusive os nossos, inclusive os da concorrência e tudo mais. Esse caminhão merece o momento dele. Ele precisa de chegando. Ele precisa de desfilar sozinho para ter todos os holofotes direcionados para ele. Porque tem toda essa carga de expectativa e esperança para ele que nós temos que traduzir, transferir isso para o mercado. E não tinha um planejamento de fazer um momento isolado para ele. A Fenatran é um grande evento, né? Só que na Fenatran, né, você tem todos os produtos ali, você tem todas as marcas e a equipe comercial me convenceu por A mais B de que o nosso melhor caminhão pesado já desenvolvido, ele não poderia ser mais um veículo dentro da maior feira de transportes da América Latina. Né? E aí, então, 4 meses antes de lançar praticamente, de acontecer a feira... Falamos assim, gente, vamos nos mobilizar, vamos fazer um momento do Esso. Foi o maior lançamento que a gente já fez da marca aqui na região. E precisava ser diferente, precisava ser com a cara do Esso, né? Precisava ser um evento que as pessoas que fossem lá, elas iriam embora com uma memória. A gente teve o momento especial, o momento específico ali para o lançamento do caminhão. Foram mais de 500 clientes convidados, toda a imprensa, né, personalidades políticas ali. Foi um momento Esso realmente. E dali a gente começou a decolar e foi um marco muito importante para a nossa marca. A gente entregou um evento digno do produto, do tamanho do produto, da grandiosidade do produto, da importância do produto para a marca. Acho que um dos eventos mais bonitos que a gente fez e surpreendente, com a presença de muita gente que trabalhou no projeto, né, para a pessoa ver o caminhão, a obra, né, o que ele contribuiu sendo revelado ao mercado. A gente chamou esse evento quase que de uma van premiere, porque logo 3 dias depois ele já estaria na Fenatran, né, vamos dizer assim. Para o evento houve uma escolha muito bem feita do perfil dos clientes que iriam estar lá. Tinham influenciadores, tinham grandes clientes, tinham autoridades, tinha público interno, né? Então foi realmente o momento de reconhecer e apresentar em primeira mão o produto para as pessoas mais relevantes, vamos dizer assim, né? A Fenatran foi em novembro. A nossa linha de produção, ela começou a produzir veículo em série em janeiro. E a gente precisava levar o caminhão no estado da arte para Fenatran. E foi muito interessante porque todos se uniram. Olha só o tamanho do desafio. Nós tínhamos que
estar com os veículos preparados para o evento da Fenatran. E esses veículos eram os mesmos que iriam validar o processo da nossa manufatura. E nós não queríamos validar o processo de qualquer forma. O principal objetivo é a gente lançar o produto, é ter aquele processo concluído, pronto, validado, para a gente ter o veículo lançado. Mas também nós tínhamos o compromisso de entregar o quanto antes aquele veículo, porque sabíamos que tinha um evento, o maior evento, na verdade, né, de transportes aqui da América Latina, prestes a acontecer. Essa foi a maior Fenatran de todos os tempos da marca. Então nós fizemos realmente algo, a equipe de marketing fez um trabalho extraordinário. A gente sabia que ele ia chamar a atenção e a expectativa do mercado era conhecer o Wesley. E aí quando a feira se abre, né, o público começa a visitar, começou a gerar aquele trânsito de pessoas ali em frente, sabe? Quando as pessoas param e ficam olhando e começa a atrapalhar o fluxo normal da feira, a gente falou, tá dando certo. O impacto que o produto causou, não só o stand, mas o Wesley em si, foi um impacto muito significativo. Eu me lembro que uma situação que tinha um time de um concorrente nosso, olhando assim, de repente chegaram, e aí o cara lá falando, eles pegaram, se viraram, e o cara falando, eles olhando pro Wesley. Eu acho que lá eles começaram a ver que era realmente o Wesley feito no Brasil. Não era só um produto europeu adaptado, sabe? O que nos orgulha muito, né? Significa que o nosso respeito pela concorrência continua e sempre vai existir, mas a partir do momento que você vê até a concorrência se deixando à frente de um produto como aquele, nos enche de orgulho, sim, por que não? Todas essas mensagens de marca, e são mensagens subliminares, vamos dizer assim, elas tinham que ser condizentes com a estratégia que a gente começou há 3 anos atrás lá com A Gente Não Para, trazendo o orgulho de dentro para fora da companhia e justamente mostrando para as pessoas que a gente iria culminar naquele momento ali, né? A gente iria terminar naquele momento daquele tamanho, com aquela importância, com aquela grandiosidade, como a gente mostrou ele para o mundo e como a gente mostrou a marca Iveco para o mundo também. O lançamento do Wesley foi desenhado basicamente em 3 etapas, né? Uma primeira etapa que é a apresentação do produto em si, né? E a gente viu os eventos de lançamento. Segunda etapa que vem as campanhas e a terceira etapa que estão muito focadas na experimentação. Nessa segunda etapa, a gente decidiu fazer esse filme, né? E um filme com amplitude nacional, com massificado mesmo, né? Para que as pessoas conheçam do que se trata. Foi um desafio criar uma campanha que pudesse tangibilizar, materializar tudo que o Wesley tem e mostrar a importância dele para a marca e mostrar que o Wesley é o catalisador de uma nova Iveco. O Wesley por si só é o astro, né? A gente consegue, mas tem um manifesto por trás do que o Wesley significa. O desafio era o seguinte, fazer algo diferente do segmento, né? Em vez de colocar ali um produto, alguém falando, subindo lettering com algumas características e tudo mais, não, vamos deixar o produto falar por si só. E o comercial é isso. Só que dessa vez chegou uma demanda do marketing da Iveco. A gente precisa fazer a melhor campanha que a gente já fez em todo o nosso tempo de Brasil. E mergulhando no conteúdo, a gente percebeu, a gente está diante realmente de uma coisa nova. Esquece tudo que a gente já fez para trás, porque isso aqui é um novo marco de produto e tem que virar um novo marco de comunicação. Era mais do que falar só do Wesley e do produto, era mostrar como esse produto fazia parte da nova Iveco. Então foi um desafio muito legal, foi um desafio. Houveram várias versões da campanha até a gente chegar na versão final. A agência ficou satisfeita, o cliente ficou satisfeito e principalmente o público final, sabe? Você via gente que num bar vendo o comercial no meio do intervalo do futebol, achava o comercial bonito. Tinha companheiros de profissão que achava bonito. Aí tava assistindo o jogo do Galo lá, passou o comercial do S na televisão.
Aí meu menino virou para mim e perguntou para mim: pai, foi você que montou isso aí? Eu falei assim: não, isso aí eu não montei não, mas eu participei da preparação dele para fazer a gravação. Então, você querendo ou não, é um orgulho. Foi um trabalho de meses, de muita discussão, e depois que a gente chegou no roteiro, as locações, tudo foi muito discutido, muito bem pensado, para a gente conseguir chegar num resultado final que todo mundo ficasse satisfeito e que a gente sentisse que estava transmitindo o que a gente queria transmitir com Eswy. E que, particularmente, eu acho que a gente conseguiu. O que é a natureza humana se não avançar? Superar desafios, quebrar barreiras. A nossa vontade supera o cansaço, rocha ou trovão, seja levando sonhos, aço ou grão. A natureza moldou as montanhas, os rios, as florestas e os vales com a sua força. Mas não somos nós também uma força da natureza? Criamos estradas, construímos pontes, conquistamos os quatro cantos do mundo, inventamos tecnologias inimagináveis, transformamos, evoluímos. O que nunca muda é a vontade de fazer história. Está na hora de criar novos caminhos. Está na hora de um S-Way. Iveco, criando novos caminhos. Quando teve a cabine lá na manufatura, é um sentimento de pertencimento. Isso sim me enche de orgulho. Falar, nós fizemos esse caminhão, nós entregamos e tá todo mundo muito satisfeito com ele. Então não tem preço, cara, não tem preço. Mas que a gente passa, que vê uma logomarca Iveco, as provas minhas filhas, olha lá, rapaz, é seu Iveco. Desde o primeiro parafuso lá na linha de produção, todo mundo teve uma parte, uma fatia nisso daí.